Vamos acionar o Divino Rufino aqui no Balanço Geral. O Enem está chegando e a FAC Unicampus e o Colégio Protágoras, em parceria com a Record, preparando aí um super aulão. Divino, conta pra gente aí. É isso mesmo, Aloares. Enem 2024 nos dias 3 e 10 de novembro. Só que antes do Enem, claro que tem esse mega aulão aí preparado pelo Colégio Protágoras, FAC Unicampus, com a parceria importantíssima da Record Goiás. Vamos conversar aqui com o professor Permínio, que vai contar pra gente como é que vai ser esse aulão, professor. Boa tarde. Boa tarde, prazer participar aqui. Vai ser um aulão espetacular. É um aulão onde nós vamos resgatar os conteúdos mais importantes para a prova do Enem. Então, nós vamos fazer o aulão em dois momentos. No dia 1º, no dia 1º de novembro, e depois no dia 8 de novembro. No dia 1º, nós vamos resgatar códigos de linguagem, ciências humanas e redação. E no dia 8, nós vamos resgatar ciências da natureza e matemática. Participação de todos os professores, com dizeres importantes, que vão fazer toda a diferença para o estudante, e todos os estudantes acompanhando ali, ou presencialmente no anfiteatro, ou então pelo YouTube ou pela Record, todo mundo acompanhando. Aquela revisão boa, necessária, e parece que vai ter até um rock rolando lá. Isso, então os estudantes todos, a partir de 7h40 da manhã, eles estão lá no anfiteatro com a gente, vão passar por todos os professores com todos os conteúdos marcantes, vamos fazer uma pequena pausa para um lanche, para a meninada, que ninguém é de ferro, e depois, ao final de todas as dicas, então vai rolar um rock nacional para eles dar uma relaxada, para terminar bem para o Enem mesmo. É toda a saúde, toda a força jovem ali junto com a gente. Coisa boa, Como que faz a inscrição? Aonde vão ser esses aulões? Passa o serviço aí completo. As inscrições são feitas pelo site da FAC Unicampus, então é facunicampus.edu.br, e também pelo site do colégioprotágoras.com.br. E os estudantes podem fazer até pertinho do primeiro dia, que será no dia 1º de novembro, que dá numa sexta-feira. Então, um dia antes, 2 dias antes, a gente encerra as inscrições. Tem um pessoal que vai estar presencial, até 1.300, 1.400 pessoas estarão presenciais no anfiteatro, e os demais inscritos poderão acompanhar pelas plataformas, pelo YouTube, então vão acompanhar o aulão também. Um aulão sensacional, repleto de muito conhecimento, muito compromisso, muito esforço do aluno, do professor, fantástico, e agora com o apoio da Record. Fantástico, fantástico. Ô, Loares, deixa eu pegar uma palavrinha dessa meninada aqui também. Inclusive, eu errei. Eu falei, aonde vão ser os aulões? É onde vão ser os aulões, né? Tá errado aonde. Aonde é quando você está se deslocando. Exatamente. Olá a todos. Me chamo Victor Lucas Moreira Favareto. Atualmente estou no cursinho preparatório para o Enem, para vestibulares aqui no Colégio Protágoras. Já escolheu a profissão? Já, desde pequenininho, assim, é sonho, né? Medicina, desde pequeno, é algo que a gente vem trabalhando conforme o passar do tempo. E, se Deus quiser, vai chegar a hora. E assim, aproveitando o seu gancho para poder falar do aulão, além de um momento preparatório para estudos, é um momento de acolhimento para a gente descarregar toda aquela ansiedade, momento de acolhimento mesmo por parte do colégio, para a gente estar com a galera, e os professores vão estar lá, vão estar entrando e falando um pouquinho sobre o primeiro dia, sobre o segundo dia também, e creio que é de extrema importância para a gente, para chegar bem para o primeiro e tanto para o segundo dia de prova. Bom comunicador também, hein, Aloares? Vem cá você, como que você chama? Rafaela Vilela. Rafaela Vilela, chuta o tema da redação desse ano. O que você acha que pode ser? Alguma coisa com meio ambiente. Meio ambiente, tá em alta, né? É. Mudanças climáticas. Aham. É isso aí, vem cá você, rapidinho. Como é que faz com as redes sociais nessa época de estudo, de preparo? Tá ainda no Instagram ou tá fora? Com certeza tem que estar fora, né? Porque, assim, o momento do estudo ele tem que ser um momento de abstinência das outras coisas, ainda mais de lazer. Porque tem que ter tomado o devido lugar de sua importância. Porque aquilo que foge do nosso objetivo nos atrapalha. E logo, procrastinação aí é só ladeira abaixo, aí não pode, né? Não pode. Rapidinho, só para finalizar, como é que tá a rotina de estudo? Como é que você estuda aí no dia a dia? Eu estou estudando, fica na parte da manhã eu tenho aula, 6 aulas, aí na parte da tarde eu fico estudando até mais ou menos umas 7h30, e depois disso eu faço alguma atividade física, vou para academia. Descansar um pouquinho a cabeça também. Busco me cuidar. Boa sorte para todo mundo aqui, Aloares, todo mundo é medicina, viu? Futuros médicos aqui de Goiânia, de Goiás, boa sorte para todo mundo, viu? E é isso então, só reforçando aí, inscrições abertas no site da facunicampus.edu.br. Aí lá vocês verão um banner lá para fazer as inscrições. E no site do colégioprotágoras.com.br. Esperamos todos inscreverem. Bom super aulão para todos. É um momento único, um momento muito importante. tanto os que vão acompanhar online quanto os que vão acompanhar presencialmente. Agradecer aí muito o apoio da TV Record. Obrigado, Aloares. Obrigado a todo mundo. É isso aí, gente. Vamos se inscrever, vamos estudar e vamos passar aí no Enem, viu? É isso aí, Aloares. Volto com você no estúdio. Obrigado, Divino. Olha, tira a foto da tela da TV para você que está interessado, né? Porque é bem comprido aí o site para você entrar. Então, tira a foto aí, ó. É materiais.facunicampus.edu.br, né? /Enem-2024. Tira a foto, aí você vai entrar nesse site, vai fazer a inscrição e boa sorte para todo mundo, né? Às vezes a gente fica meio descrente, né? Para que rumo a gente tá aí nesse país. Aí quando você vê essa meninada com esse entusiasmo todo, né? A gente fala, não, opa, o mundo tem jeito, o Brasil tem jeito, e é nessa gente, nessa turminha que a gente acredita que o Brasil vai ver um futuro muito, mas muito diferente mesmo. Parabéns aí, viu, molecada? Parabéns a todos. Obrigado, Divino. Obrigado pela informação. Não tem outra saída para esse país que não passe pela educação. Mas a educação é de forma responsável e não paranoica, como algumas pessoas veem, infelizmente, né? A educação que faz o aluno refletir, repensar e não preso, igual a gente está vendo agora, com essa bobagem de um debate de direita e esquerda. Direita e esquerda, isso não leva ninguém a lugar nenhum. Deixa o aluno, deixa o ser humano pensar do jeito que ele quiser. Cada um tem o direito de escolher o que quiser e não ir nessa coisa toda. Infelizmente, a educação vem sendo pisada, massacrada por uma turminha que não respeita o mínimo o professor. Depois, no dia do professor, é bonitinho, parabéns, professor, aquela coisa toda. No dia a dia, maltrata, pisa no professor, humilha professor e, inclusive, execa professor dentro de sala de aula, como a gente tem visto aqui no estado de Goiás. Vem comigo aqui.